Salmo 61. Ó Deus, ouve o meu grito, do mestre de canto com instrumentos de corda de Davi. Ó Deus, ouve o meu grito, atende a minha prece. Desde os confins da terra eu te invoco, de coração abatido. Eleva-me sobre a rocha, conduza-me, pois tu é o meu refúgio, minha torre forte diante do inimigo. Vou habitar para sempre em tua tenda. Vou abrigar-me no amparo de tuas asas, porque tu, ó Deus, ouvirás os meus votos e me darás a herança do que temem o teu nome. Acrescenta dias aos dias do rei, que seus anos alcancem várias gerações, que ele reine para sempre na presença de Deus, e o teu amor e fidelidade o protejam. Então eu tocarei o teu nome sem cessar, dia a dia, cumprindo os meus votos.